dia, o fatomaringá.com, fala ao vivo aqui da Mesquita de Maringá, onde hoje está acontecendo a festa do sacrifício. Nesse momento, está tendo as orações para a preparação dessa grande festa, que é um dos principais ritos da comunidade islâmica. A festa do sacrifício representa o fim do Ramadã, que durou praticamente 30 dias. E a comunidade se reúne aqui na mesquita em oração, em fraternidade, e nós vamos acompanhar para vocês esse momento de oração e de festa da comunidade. Estamos com o presidente da comunidade muçulmana de Maringá, senhor Mohamed. Um momento muito importante para a comunidade, esse momento de confraternização da festa do sacrifício. Quanto é importante o senhor ver a mesquita reunida com tantas etnias diferentes que hoje estão presentes na nossa cidade e algumas pessoas que vieram de fora também para prestigiar essa festa? Esse é um dia que a gente fala assim, muito importante para o muçulmano, né? É uma festa, né? Depois feito o Ramadã, né? Passado aí 70 dias, aí tem o seu, a gente fala aí, né? Ontem foi o dia de Arafat, que o pessoal que jejua. Esse dia, Deus perdoa todos os seus pecados, né? E hoje é um dia de festa para nós, muçulmanos. E vem gente da região. Hoje ainda veio pouca gente. Ser honesto com você, veio pouco. Porque não aí, há dois meses, há 70 dias atrás, tinha mais ou menos aí umas 150 pessoas. Mas a gente entende porque é o meio da semana, tem gente que trabalha, tem gente que não pode vir. Mas mesmo assim, tem pessoas aqui de Mandaguari, de Campo Mourão, Mandaguaçu, né, Marialva, cidades vizinhas, Sarandi, né? Então é um dia muito importante para o muçulmano. Vocês passaram pelo Ramadã, né? Sim. E agora essa festa, um momento de purificação, de elevação da espiritualidade, né, presidente? Isso mesmo, né? O Ramadã, né, são 30 dias, né? Não acaba dando 30 dias, às vezes dá 29, conforme a lua, né? Conforme o calendário lunar, né? E é um mês que a gente também para refletir as necessidades das pessoas que não têm condições, não é? Não é só abstinência de alimentação, né? De comida, de água, né? E
Então, o muçulmano, nessa hora, ele se põe no lugar daquela pessoa também, que não tem condições, né, que passa suas necessidades. E, no final, a pessoa sempre tem que contribuir, ajudar, né, com alimentação, cesta básica, doações para os mais necessitados. Nós, no dia de hoje, é comemorado em todo o mundo, todos os muçulmanos comemoram esse dia, porque é a festa do sacrifício, popularmente conhecido como as pessoas entendem melhor, que é o sacrifício de Abraão com seu filho Ismael, quando Deus pediu para que sacrificasse por amor, e quando ele foi fazer o sacrifício, Deus ordenou que parasse. Então, para nós, representa toda a nossa submissão, porque o Islã significa submissão à vontade de Allah, que é Deus, que é só uma forma de falar em outra língua, da mesma maneira que se fala God em inglês, a gente fala Allah na língua árabe. Mesmo os cristãos falam Allah em árabe, e é a submissão. Para nós é muito importante, porque para nós, nós submetemos à vontade de Allah e acreditamos no destino. E uma festa para toda a família, né? Para toda a família, para todos os amigos, mesmo os que não são da religião, a gente também comemora, porque nós respeitamos todas as religiões. Hoje, como eu disse a vocês, é Eid al-Adha e al-Nahr, o dia do sacrifício. O maior dia perante Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe nossos pecados nessa vida e na outra. Que Allah subhanahu wa ta'ala tenha misericórdia de nós, nossas famílias, esposos, maridos, filhos, filhas, pais, mães. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos faça assim. Segunda maior festa, né, do Islã, e representa o sacrifício do profeta Abraão do seu filho Ismael. Na verdade, mostra o temor que o profeta Abraão tinha, né, Allah subhanahu wa ta'ala. Então, em representação a isso, o muçulmano sacrifica nesse dia também. E também é durante o período da peregrinação, que é um dos maiores rituais, é um pilar do Islã. É o momento, vocês passaram pelo Ramadã, né? Exatamente. A festa começa com ontem, com o pôr do sol, né? E segue até dia 1º de julho, é isso mesmo? É, na verdade o Ramadã passou, né? Sim, é verdade. O Ramadã. Agora começa a festa do sacrifício. Exatamente. A festa do sacrifício é isso mesmo, como você disse. É, o período dela vai até, na verdade, até, se eu não me engano, sábado mais ou menos. Aí termina o... Hoje é o principal dia, porque tem dias que são principais, ontem e hoje. Sem ele, a pessoa que não estiver em certos lugares não aceita a peregrinação. Então,
Então, são dias importantes, né, como você disse. E qual a mensagem que o senhor trouxe para a população? A gente ouvia que o senhor falava que todos os homens são iguais. Se você não tem um parente, mande um abraço para o seu parente. Vamos reforçar essa mensagem para a comunidade que não pôde participar hoje dessa grande festa. É, isso é importante, porque mostrar que todos são iguais, que não há diferença, não tem diferença de etnia, de idioma, de nacionalidade, não é? Todos são iguais perante Allah subhanahu wa ta'ala. E também que, não só isso também, que o muçulmano, ele pode se sentir, porque muitos são estrangeiros, né? Não são daqui, não todos, mas muitos. Então, apesar de a pessoa estar longe do país, da família, que ele deve ter aquele sentimento de pertencimento, porque somos irmãos, entende? Claro, não preenchemos o lugar da mãe, do pai dele, mas existe a fraternidade, entende? Isso é importante, sabe? Se o senhor quiser também fazer a mensagem em árabe, eu abro o microfone para o senhor. Ah, eu mando salam para todos, que Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru lana wa taqabbalallahu minna al-a'mal wa a'id mubarak inshallah khair.